Oi, amigos do canal, como vocês estão? Hoje, depois do todo o sorteio que tivemos da Copa Libertadores, eu trouxe aqui no canal Bruno Garcês, jornalista, filho de chilenos, né? Sabe tudo aí, e também dono do canal do YouTube Sudaca Brasil. Vou deixar todo o link aqui embaixo para vocês acompanharem. Tem muita coisa legal, até o Bruno falou para mim, acabou de falar que se o Santos tivesse conversado com ele antes, não teria feito várias besteiras no passado, mas vamos conseguir olhar para frente, né? O Santos está em um confronto bem complicado contra a LDU e uma chave também complicada. Então, vamos falar sobre isso. Muito obrigada, Bruno. Obrigado pelo convite, Isabel. É um prazer estar aqui. Já acompanhei você em outras lives, né? Você acaba participando de outras lives também com outros torcedores, né? De outros times. E sempre te admirei desde o início. Comecei a te acompanhar depois disso. Parabéns pelo canal, parabéns pelo trabalho. E agora falando exatamente aí do confronto do Santos, o Santos vai pegar a LDU, a gente já tem até os horários, né, aqui para o torcedor depois, vai começar o primeiro turno lá no dia 24, depois o segundo turno já em 24 de novembro, depois o segundo turno em dezembro. O que que você achou do Santos pegar a LDU? É, eu acho que o Santos, infelizmente, não pegou um adversário fácil. A Liga de Quito, assim que os equatorianos sempre o chamam, La Liga, La Liga. A Liga de Quito é um time que joga normalmente em Quito, né? Em Casablanca, no estádio Casablanca. Tem altitude lá. Eu estive lá no Equador, no início do ano. Não senti tanta altitude, só quando você subia a ladeira eu senti um pouco de tontura, mas. É um time tradicional, é o rei de Copa, segundo os equatorianos. Foi o primeiro time a ganhar, é o único time a ganhar a Libertadores do futebol equatoriano. Tem tradição, tem uma organização, tem um presidente que trabalha muito bem a condução do time, administra muito bem. Por isso que está na ponta já há uns 20 anos, que voltou a fazer grandes campanhas no Equador e também campanhas na América do Sul, tanto que foi campeão em 2008, em cima do Fluminense. Naquela decisão de pênaltis, naquele jogo, aquelas finais eletrizantes, né, que a Liga de Quito teve. E é um time que se mantém sempre disputando o título. É, desde que chegou o Pablo Repetto, o técnico uruguaio, que inclusive levou o Independiente del Valle em 2016 à final da Libertadores, ele pegou o time em 2017 e não largou mais. O esquema é o mesmo, Isabel, o esquema não muda. Troca jogador, vem jogador. Há pouco saiu o Anderson Julio, para mim, é um dos melhores jogadores da Liga de Quito, saiu no final de 2019, já foi futebol mexicano. Então, os jogadores vão trocando, trocando, mas o esquema é o mesmo. A tática é a mesma, que é um time bem compacto nas duas linhas, né? Vocês podem ver aí pelo desenho, joga num 4-4-2. No ano passado chegou a jogar num 4-2-3-1, mas isso alterna durante a partida, vai num 4-5-1. Né? Agora, esse esquema de 4-4-2 está muito consistente no Pablo Repetto e muito competitivo. É aquele time chato, Isabel. É o time que você não gostaria de enfrentar na Libertadores. É o time que vai jogar no seu erro. É um time rápido quando sai no contra-ataque, tem bons jogadores e por isso faz a diferença quando vai ao ataque, porque tem um Cristian Martínez Borja, que é o atacante. A gente vai falar depois de cada um deles, mas tem jogadores que fazem diferença lá na frente. Isso é o diferencial hoje da Liga de Quito. A boa defesa, a boa marcação, né, e os contra-ataques que têm sido muito eficientes ultimamente. E assim ganhou torneios lá no Equador, ganhou o campeonato de 2018, jogando nesse nível. Era 0-0 e 1-0 em casa. Tá? Aquele jogo assim, que. E a Liga de Quito ganhava quase os jogos assim: era 1-0, 2-1, né? E esse time agora pegou um grupo difícil, encardido, ganhou casca. Ganhou casca porque você joga contra o River Plate, você joga contra o São Paulo, né? Tira o Binacional, que é um time muito fraco, mas você acaba ganhando moral. E esses jogadores, é isso que eles precisavam, ganhar moral e ter um técnico vencedor, um técnico que é um uruguaio, conhece muito bem como é funciona a Libertadores, já chegou numa final. Lembre-se, o Independiente tirou naquela época, tirou o Boca Juniors e o River Plate, só perdeu a final para o Atlético Nacional de Medellín. Então, é um técnico cascudo também. Então, vai saber se defender, vai jogar muito bem fora de casa, porque é aí que se sente mais à vontade, jogar nos contra-ataques, né, defendendo, deixando muito bem as linhas, e ser aí esse contra-ataque com jogadores rápidos. Ele não se importa de tirar a figura do time para botar um time mais. Que corre mais, tipo o Sornosa. O Sornosa, que jogou no Corinthians, jogou no Fluminense. Não é titular absoluto do time. Ele joga alguns jogos no futebol equatoriano,
tá dosando com o Johan Julio, né? Mas não é um titular. Ah, o Sornosa não joga nesse time, é. Não é sempre titular. E agora, no final da Liga Pro do primeiro turno do futebol equatoriano, que a Liga de Quito já classificou, porque assim, o futebol equatoriano, Isabel, são dois turnos, né? Todo mundo joga contra todo mundo. E o ganhador do primeiro turno já está na final do Campeonato Equatoriano, no final do ano, né? Ou então no início do ano que vem. E a Liga de Quito já conquistou essa vaga. Quer dizer, é um time muito competitivo, é um time chato, é um time de resultado. Então, vai ser um dos jogos mais duros aí dos times brasileiros, infelizmente, para o Santos. Os dois meias ali, Villarroel e Piovi, são as torres gêmeas do futebol do equatoriano hoje. São os caras mais consistentes, os volantes de marcação, não desgrudam, fazem o meio de campo da Liga de Quito ser muito forte na marcação, né? E seguro. Esses caras são os dois melhores volantes hoje do futebol equatoriano, Villarroel e Piovi. Alguns falam. Eu vi um jogo Independiente del Valle, jogou contra a Liga de Quito semana passada, né? Foi no início da semana. Não, foi na semana passada. E a Independiente jogou muito nas costas dos laterais, esses laterais, Pablo Perlaça, que era o Delfim, chegou agora a temporada, e o Christian Cruz, desculpa, eles avançam muito. Eles vão muito para ataque. Eles apoiam. Às vezes os volantes não vão, o Villarroel e o Piovi não vão, mas os dois vão. E fazem com os meias, fazem uma inversão ali e tal, mas aí tá talvez a chave da vitória, é deixar que esses laterais avancem, pressione o time do Santos, o Santos tentar com as bolas da primeira linha para a terceira linha, um contra-ataque rápido com o Soteldo, com o Marinho, que aí sim pega essa zaga desprevenida. Eu gosto muito da zaga, Moisés Corosso e Franklin Guerra, que é para mim o melhor zagueiro do futebol equatoriano. Não é tão alto, mas é muito rápido, forte, seguro na antecipação. Franklin Guerra é um excelente zagueiro. E o melhor do time, vou ser bem tranquilo aqui para falar. Hoje o melhor do time é o goleiro, é o Gabarito, que hoje, assim, já faz duas temporadas. Que é o melhor goleiro do Equador e um dos melhores goleiros da América do Sul. É um goleiro que pega tudo. Excelente goleiro, eles acharam lá no futebol argentino, pegaram e hoje é o melhor goleiro do futebol equatoriano. Então, o que eu te falei, a defesa é muito boa, né? Esses dois volantes, esses dois zagueiros e o goleiro é o grande destaque. E lá na frente eles têm o Cristian Martínez Borja, que é um gigante. É um brutamonte desse tamanho, assim, de quase 2 metros, protege muito bem a bola, é forte, né? O cara é um colombiano que já jogou na América de Cali, chegou lá no, no, na Liga de Quito, nem chegou para ser titular, o titular seria o Rodrigo Aguirre, o uruguaio, né, que já jogou no Botafogo. O Rodrigo Aguirre estava como titular no passado, mas esse ano o Martínez Borja está assim, voando, voando, todo jogo ele faz gol, todo jogo ele faz gol. Então aí virou titular do time e ninguém tira ele mais. Então o resto são companheiros para ajudar nas linhas, que é o Adrian Muñoz, Matheus Unino, uruguaio, às vezes pode entrar o Biliarsi, o Sornosa pode entrar ali no meio, Johan Julio, então isso aí alterna um pouco, esses jogadores alternam, mas a chave do time ali é a defesa central ali, Corosso, Guerra, Villarroel, Piovi, e os laterais que apoiam apoiam bastante, principalmente o Perlaça era um meia que virou um lateral, então para vocês terem uma ideia que ele vai atacar muito o Santos, pela lateral direita ali, com o Matheus Unino, às vezes vai entrar o Bilhaz, o lado direito deles vai ser o mais ofensivo, você vai agredir mais o Santos. Às vezes ali no contra-ataque o Santos consiga pegar desprevenido o time da Liga de Tito. Mas por isso que eu falei, é um time muito traiçoeiro, tem que tomar muito cuidado, porque às vezes ele te chama para. É tipo uma armadilha. Armadilha. Ele chama o Santos para tentar depois de contra-atacar. O Santos tem que fazer isso antes. O Santos tem que ser o esperto nessa história e puxar a Liga de Quito para aquele ataque para tentar contra-atacar. Vai ser um jogo de xadrez mesmo, o Santos vai ter que ter muita paciência. Eu falo que o Gustavo Costas, o técnico lá do Guarani, do time paraguaio, ele mudou o time. Há um ano e meio já vai treinando o time lá do Paraguai, ele é Aborigine, como é conhecido, e tem um time, esse sim é um time muito traiçoeiro e rápido. Tem uns caras lá na frente também são, é o Rodrigo Redes, é hoje o Merlin que tá jogando demais. O Bobadilla, que jogou muito tempo futebol alemão, chegou, voltou futebol paraguaio. Então, é um time chato. Eu acho que o Guarani pode complicar muito a vida do Grêmio. Eu não sei se o Grêmio é tão favorito assim para passar em time do Paraguai. Então, eu vai mais pela camisa. O outro lado ali, mais embaixo, né, que seria uma possível semifinal, o Racing vem com o BKC, se vem
vem evolução, mas ainda não é um time competitivo, que eu falo assim, vai, é favorito ao título, mas BKSS tem as mesmas ideias que o Sampaoli, né? É um discípulo do Sampaoli, então é um futebol Essa é uma das ofensivo. opções, né? Uma das opções do Santos era trazer o BKSS. É engraçado, né? Como alguns nomes, você sabe muito mais que eu, ficam na cabeça, né? Desde que o Santos foi atrás do Sampaoli, tanto o Raí, tanto o BKSS, tanto o Miguel Angel Ramírez, parece que assim, o brasileiro ele fixou com alguns nomes sul-americanos e toda vez que grandes times de potencial, como agora o Palmeiras, vão atrás de técnico, acabam indo atrás desses, né? O Atlético mesmo foi atrás, antes do Sampaoli, testou, né, com um estrangeiro, que acabou. Dudamel não deu Isso. E certo. também era um dos nomes que havia muita gente perguntado. E é engraçado como agora, assim, esse nome simplesmente é excluído, né? Não deu certo no Atlético, não vai mais dar certo, a gente esquece o treinador. Mas, de fato, o BKSS é muito falado, né? Eu acredito que o Racing e o Flamengo vai ser um confronto muito bom, mas que tem o Flamengo como favorito, né? É, o Flamengo eu acho que pegou um time que vai agredir ele, né? O Racing vai para cima, né? É um time que tem bons jogadores ainda. Né? Acabou de ser vender um dos principais jogadores para o Atlético, o Zaratio, mas continua com um bom elenco. E o Flamengo é favorito para ganhar esse jogo, sim, mesmo sendo o Racing, mesmo sendo o BKSS. O Flamengo tá ganhando casca ao longo dessa temporada, pós-pandemia. Né? E do outro lado ali é um jogo encardido. Internacional e Boca são dois times. O Tchatcho Kudê sabe como joga o Boca, o Miguel Ángel Russo sabe como joga o Kudê. Eu não gostaria. Vai ser, sabe aquele jogo duro? Vai ser, Que é você não, legal de eu não tenho assistir só, né? previsão. É, vai legal assistir de longe, né? Deixar os dois se matarem, mas é complicado. O Flamengo ali, Internacional, Boca, é complicada essa chave. Essa aí é uma das mais complicadas de todas ali, comparando até do outro lado ali com o Del Valle, que está Não. fazendo uma boa temporada. Não tem muita comparação. Esse lado aqui é o lado mais pesado. Então, o Santos, se chegar à semifinal, prepare que vai vir bomba, né? É, eu tenho certeza que para o time do Santos chegar até qualquer colocação aí nessa Libertadores é muito complicado. Eu acho que o Santos, se tivesse mais chance, até poderia estar ali no lugarzinho do Palmeiras, né? Que eu acho que é nítido. A gente pode falar que a chave é mais fácil, né? O lado do Palmeiras. Ah, não, o Delfim me surpreendeu ele classificar. Me surpreendeu porque no Campeonato Equatoriano é uma desgraça. Desculpa a palavra, mas. Não, não faz. Não, dá dó de ver jogo do Delfim, para ser bem sincero. Trocou de técnico, o Fabián Bustos, que ele foi campeão, com um time bem defensivo, traiçoeiro e tudo mais. Mas o. Só um minutinho, só desligar aqui o. De repente saiu o áudio aqui, saiu muito alto. Desculpa, gente. Eu estava falando sobre o Delfim, né? O Delfim, então, foi campeão ano passado com o Fabián Bustos, que hoje é técnico do Barcelona, e tinha um time retranqueiro, jogava no contra-ataque, e o Delfim buscou um técnico desse mesmo nível, só que não deu certo. Eu achei uma surpresa ele passar nessa fase. Esse grupo do Santos era um dos grupos piores que eu vi da Libertadores. Sinceramente, os adversários eram muito fracos. Próprio Defensa e Justiça do Crespo não me chamou atenção nesse sentido. Então, com certeza, acho que o Palmeiras foi o mais beneficiado dessa chave, até porque depois pega a Libertar o Roque Wilson. Então, eu acho que eu não fiquei muito animada. Não, a Liga de Quito, a LDU, ela tem tanta experiência, esses jogadores têm tanta experiência, né, em Libertadores. Mas como esse cara tá, o Pablo Repetto tá 3, 4 anos lá, 3 anos no time, ele conhece muito bem, os jogadores sabem muito bem o que tem que fazer em campo. Então, por isso que eu falo, é um time perigoso por causa disso. Quando você tem um técnico que tá há muito tempo no seu time, o jogador já conhece tudo, já sabe todo o esquema, tem que fazer. Ah, a partir dos 25 minutos já sabe o que tem que fazer em campo, sabe? É muito orquestrado isso, por isso que minha preocupação não é nem a experiência da Liga de Quito, e sim. O tanto que o Repeto conhece esse grupo se identifica com ele, e é um time já bem ensaiadinho. Essa é a questão. É bem ensaiado esse time da Liga de Quito, e é traiçoeiro, consegue às vezes te enganar, acha que está tomando a pressão, e de repente no contra-ataque, pum, faz o gol. Então essa é a minha preocupação da Liga de Quito, que o Santos entre como um franco atirador e sem se expor direto, assim, sem se lançar para cima da Liga de Quito, esperar jogo de xadrez mesmo, e eu espero que essa garotada.
tire de letra e tenha paciência, né? Porque aí está a maior preocupação, né? Elenco jovem é um elenco paciente, né? Nem sempre, às vezes, o jogo vai levando para um nível que vai entrando desespero e aí confunde todo mundo. Espero que o Santos e o Cuca tenham consciência disso e façam boas partidas competitivas com a Liga de Quito. Sim, nós também esperamos. Eu acho que o Santos, ele tem uma coisa que às vezes a gente vê nos outros times, né? Muitos times grandes reclamando, até mesmo o time do Palmeiras tem inúmeras peças reclamando de vontade, de empenho, e isso o time do Santos a gente não pode reclamar nunca. É um time que se empenha, é um time diferente. Você levar talvez o time do Flamengo ou o time do Palmeiras para jogar uma Libertadores é uma emoção. Você colocar o time do Santos jogando uma Libertadores é outro, é um sonho, é realização, é gigantesco. Então eu acho isso. Que se o Santos ele conseguir ir na grande entidade, no respeito com a competição, talvez ele consiga ir mais longe. Bom, vou te agradecer muito. Bruno Garcia está aqui, o Twitter dele. Vou colocar aqui também para vocês o seu canal no YouTube. Se você quiser contar um pouquinho do canal. Então, né, obrigado pela oportunidade, Isabel. Obrigado por ter me convidado também. O canal Sudaca Brasil, eu sou jornalista esportivo, trabalho hoje com política, mas já fui jornalista esportivo, já trabalhei em televisão, trabalhei com Jorge Cajuru e tudo mais. E hoje aí saí e resolvi fazer uma coisa que eu sempre fui apaixonado por futebol sul-americano, um canal que passasse as informações do semanais do futebol sul-americano, que não existe aqui no Brasil, e realmente é o único, não tem ninguém que faz isso. Então eu acompanho esses campeonatos, acompanho os jogos. Os que eu posso, né? Porque é tudo canal pirata, não tem nenhum canal aqui que passa, a não ser a Fox que passa o futebol argentino, mas os outros são todos canais piratas. Então eu consigo que eu possa assistir, eu vou mostrando para vocês no canal aí, Sudaca Brasil. Tem programas especiais com jogadores antigos, tem especiais com jogadores brasileiros, né? Tem jogadores com estrangeiros que jogaram no futebol brasileiro, né? E fora o giro, e o mais que mais chama atenção, que mais tem visualizações. São apostas de jogadores. Eu indico 13 apostas para lateral, né? De futebol sul-americano. Jogadores jovens que podem dar um fruto aqui no futebol brasileiro. E sempre eu estou mandando esses vídeos aí com indicações de jogadores para defesa, para o meio de campo, ataca até goleiro. Acho que o Brasil não precisa de tanto goleiro, mas tem bons goleiros de futebol sul-americano. Isso eu também coloco no canal. Obrigado aí pela divulgação. Chegamos aos 11 mil. Inscritos, muito obrigado. É assim, um trabalho assim de, né, de formiguinha, mas aos poucos a gente vai melhorando aí o canal e dando mais outros quadros também. Agora eu comecei o gringo na área. Se chegar um gringo no Santos, eu vou subir aqui e você divulga aí também, viu, Isabel? Pode deixar. Eu acho Se que tem que chegar. ser outra. Ixi, se a gente puder contratar, né? Vamos lá, esperar É. o primeiro passo. Tem jogos, Isabel, que eu assisto, Virgínia, é possível. Que não tem ninguém vendo esse cara jogar bola aqui. Não é possível, não tem nenhum olheiro, porque às vezes você vê jogadores espetaculares, assim. O Soteldo, para ser bem sincero, eu comecei a acompanhar ele lá no Huachipato. Eu tinha visto ele no Sub-20 da Venezuela, né? Aí depois fui ver ele no Huachipato. E me encantei desde o início, né? E falava no canal do Soteldo. Gente, esse moleque joga muito, esse joga muito, joga muito, né? E ninguém dava muita bola porque não tinha uma voz tão forte, continua não tendo, né? Mas divulgava já no canal e falava demais o Soteldo, mas ninguém dava bola. Até que o Sampaoli foi que viu ele na Universidade do Chile, né? Quando ele jogava na Universidade do Chile, e trouxe para o Santos. Então, são vários jogadores que eu já indiquei que estão brilhando aqui no futebol brasileiro. Matinhas Vinha, do Palmeiras, né? Agora, eu não deixaria contratar o Felipe Aguilar, não. Esse aí, eu falei, ó, não vai nessa, não. Isso aí é furada. Né? Mas, né, o Santos foi lá e comprou, né? Tá, muito obrigada, Bruno. Aqui as redes sociais do Bruno, tá? E também o canal do YouTube. Tchau, gente. Obrigada. Tchau, tchau, gente.